Você é o Cleiton do CD. A câmera da Marota acabou de dar pau. A gente não tá conseguindo filmar nada. Ela perguntou se depois tem como mandar pra ela alguma coisa por causa das bandas, tudo, que vai ter que mandar. As bandas eu consegui filmar. Só que deu pau o resto. Ela perguntou se você depois tem como mandar alguma coisa. É, falta de quê? De fazer lei? Falta a gente tá com o Marota, é mais Eu tinha poucas fotos de banda só, poucas fotos. Não, a banda eu consegui. É que depois que eu filmei, acho que eu vou tirar o sensor de calor aqui. Ah, tá. Depois você tem como mandar pra gente? Banda. Sabe por que falou?